Salve, meu querido. Não esqueça de entrar no grupo da Global Cards que está na descrição. Lá você vai comprar mais barato, assinatura Game Pass, Live Gold, jogos para Xbox e muito mais. Aproveita, link na descrição. Vamos fazer o evento sazonal, lembrando que na descrição do vídeo tem lista de dicas para jogadores iniciantes, não esqueça de dar uma olhada. Hoje nós vamos fazer o evento de verão para pegar um Renault Megane RS e um carro que eu acho que é fácil de pegar, esse Ford Duale. Vamos ver o que tem na loja do Fuzaton aqui. Ó, o Hung RS200 é um carro da hora para pegar. O que tem de fácil para fazer aqui? Ó, temos aqui um radar de velocidade, tem que ser com Ford Classe B. Vamos lá, acelera, meu filho. É 200, né? 209, 209 ele bateu. Eu vou compartilhar essa tunagem aqui, tá? Esse aqui é o Mustang Boss 302 1969. Vamos no próximo aqui, ó, meu brother. Tem aqui, ó, é uma área de velocidade, pode ser com o mesmo carro, né? Tem que passar com a média de 169 aqui. Vamos ver se a gente consegue. É 169 tem que passar aqui, né? E é B também, será? Eu não vi se era B, cara. Tomara que seja B. Bora, bora, bora. Lembrando, olha a lista de dicas na descrição. Vamos ver qual é o próximo aqui, meu nobre. Ah, agora são as corridas, né? Vamos começar pelas chatinhas. Classe A, vamos lá. Bora entrar no evento aqui, ó. Tá compartilhado o Ford Focus e tem esse Mustang aqui também. Vamos lá. É, a mensagem de áudio, ela vai ficar... Eu vou ativar ela depois do evento sazonal. Que é isso, né? Vamos aqui. Bora prestar atenção na corrida agora. F. Eu tenho que ativar a mensagem de bits que tá desativado. Perdi a frenagem. Ai, meu Deus. Que dona Vera, o que, rapaz? Olha a chuvinha aqui, que coisa linda. Ai, ai. Pô, aquele carro que vai dar aqui nesse evento, como é que é o nome daquele carro lá? Aquele carro da Hot Wheels lá, eu acho que ele não é raro não, velho. Aquele carro lá não é raro não. Agora o primeiro carro é raro, né? O Renault Clio. Renault Megane. Eu acho que não vai andar nada esse Megane aí. Vai andar nada. Lá na Bahia é desse jeito aqui, ó. A terra. No interior da Bahia. Nossa, é muito bonito. O Forza tem uma fidelidade muito boa. E eu quero espirrar. Ih, vocês só sabem falar dessa tal de Dona Vera. Oh, meu Deus. Não sei de onde vocês arrumou isso aí. Eu vou ver se essa semana eu dou um jeito de comprar o Need for Speed Unbound pra fazer as customizações. Não vou focar na série dele não, porque eu acho que o pessoal não curtiu tanto não. Vou focar mais no customizar carro e testar. Ver se até o final do mês aí eu compro. Já aqui. Uma pena que eu tô no PC, senão ia pedir o pessoal da Global. E a Global só vende jogo pra Xbox. Oi, gamer, beleza? Lá vem outro falando de Dona Vera. Quem é Dona Vera? Dona Vera é uma invenção do Bruno. Na verdade, é aveia. Porque eu como aveia. Aí o Bruno falou que eu como a Vera. Mas eu como aveia. É, o Bruno é ridículo. Eu não sei da onde que ele tirou essa associação absurda. Tá bom? Vamos aqui para a próxima corrida, meu nobre. Vamos fazer essa outra corrida aqui. É de cross agora. É classe B.
Bora entrar no evento aqui, ó. Tá compartilhada a tunagem do GT70. Carrinho bom de manobra, viu? Vamos lá. O meu PC hoje tá completando uma semana de vida. Eu tô muito feliz. Eu mesmo montei. E ele... Eu e o Ark, né? O Ark meu ficou no telefone lá passando a cal pra dar aquela moral. E eu montei ele e funcionou de boa. Já a Terabyte, eu tinha comprado lá, né? Lógico que todo mundo teve problema com alguma empresa, né? Mas na Terabyte eu fiquei chateado, né? Porque eu queria aparecer lá no canal da Terabyte. Quando você monta o PC e grava e manda pra eles, eles postam no canal deles, né? Mas tipo assim, como eles mandaram pra mim o PC estragado, eles não iam postar lá no canal deles. Aí eles pediu pra mim devolver o PC pra eles mandar de novo. Eu mandei pra lá, o PC voltou de novo, chegou estragado e com o gabinete arranhado. Aí eu fiquei chateado com eles. Mano, o carro tá pedindo mais velocidade e eu limitei a 200. Eu achei que ele não ia acelerar mais. Eu vou ter que aumentar e compartilhar de novo. Ah, é, eu misturei a pasta térmica, né? É, o único probleminha que eu fiz foi esse, mas... Ainda bem tinha um restinho de pasta térmica aqui. Eu achava que não tinha problema misturar a pasta térmica prata com a branca. Achei que não tinha problema, não. Rapaz, esse carrinho aqui é divertido, viu, velho? Ele é divertido, ele vira muito. Ele é grudado, olha isso. Ó. Nossa, gostei desse bichinho aqui. Será que ele é bom rally em classe A? Vou testar esse carro depois. Eu gostei dele, da digeribilidade dele. E olha que eu nem vi as peças que eu coloquei. Só que a velocidade máxima dele eu deixei limitada. Opa, valeu! Bora, bora, bora. Acelera, meu filho. Boa. Gostei desse carrinho. Acho que rola até da gente fazer umas corridinhas com ele depois. Só esse farol da frente dele que tá um pouco exagerado. Temos mais uma corrida aqui, né? Que é, agora é corrida de rua. Vamos lá, classe A. Bora entrar nesse evento aqui, ó. Lembrando que não sabe baixar tunagem, no canal mostra como é que faz. Tá compartilhado aqui, ó. Na descrição do vídeo tem lista de dicas. É, vamos ver se o Renault Megane vai ser um carro bom na classe A FWD, né? É um carro bonitão. Ele é FWD ou é AWD? É FW, né? Ele é FW. Ele tinha que andar... Não, mas é o Ford Focus RS é AWD, né? É por isso que é brabão o Ford Focus. O Mike Brown é obrigado a colocar o Ford Focus na categoria classe A, ou é classe B, eu acho, para ele ficar junto com os hatches, né? Aí como ele é AWD, ele tem essa vantagem que dá para encher de peça e jogar na S1. Ai, ai. E o Ford Focus, quem ajudou no desenvolvimento também foi o Ken Block, né? Eu acho que é principalmente naquela parte lá de Power Slide, né? Que fala, sei lá como é que fala, que é o Drift com carro AWD, que não é Drift, né? Eu achava que o Ken Block fazia Drift, mas não é. É um nome diferente. Bora, bora. Corrida de rua sem trânsito. Isso aqui é maravilhoso, ó. Deveria ser assim, cara. Mas os caras não pensam, né?
os caras não... Beleza, tem gente que gosta com o trânsito, mas pelo menos deixa a opção pra quem não quer, né, tirar. Eu quero espirrar, velho. Não vou deixar pra espirrar depois. Depois que acabar a corrida. A chegada triunfal. Pronto. Agora vamos fazer os outros desafios do Forza Horizon evento sazonal. Vamos ver o que, que tem de próximo aqui pra gente fazer. Um evento de tirar foto. A gente tem que tirar uma foto do Ford Transit 65 lá no De Outro Mundo. Vamos lá. Olha, gente, de outro mundo é aqui, ó. De Outro Mundo é aqui. Vamos lá. Aí, ó, vamos tirar a foto deles. Estamos aqui em Outro Mundo. Beleza. Esse é o mais fácil, né? Vamos ver qual que é o próximo aqui, meu nobre. Ó, vamos fazer o colecionáveis aqui. Batem 50 lanternas flutuantes. É lá nas Dunas Blancas, né? As Dunas Blancas está aqui, gente. Ó, Dunas Blancas. Vamos lá nas Dunas Blancas. Ó, você vai fazer o seguinte, ó. Tem uma aqui na minha frente. Aperta Start, vai aqui no online. Vai pro Horizon Solo. Entrou no Horizon Solo? Bate nela. Aperta Retroceder. Tem que fazer o barulho, tá? Vai de novo. Bate nela. Aperta o retroceder até aparecer a mensagem que você completou. Vamos ver qual que é o próximo aqui agora. Ah, tem os rivais, né? Vamos fazer primeiro esse rival aqui, ó. Vamos lá, vamos entrar aqui. Não pode bater em nada, hein? Vamos lá. Bora lá, não pode bater em nada. Esse aqui é bonitinho, cara. Eu acho que eu não tenho esse carro, não. Esse carrinho é bonitinho, velho. E ele é bom no... Esse carro é carro de... Como é que é o nome daquele negócio? É... Rallycross, né? Combinou com o Baja aqui, né? É carro de Rallycross. Top, top. Não pode bater em nada. Se bater no canto da parede, vai sujar a volta. Se sujar a volta, aí é anulado. Vira. Topzera, topzera. Carro desse aqui deve custar US$ 1 milhão, né? Que o bicho é brabo. Pronto. Vamos lá, vamos no próximo. Agora tem mais um rival aqui, né? Agora é de carro elétrico da Ford. Vamos lá. Essa foi boa, ô Jaziel. Esse carro aqui faz barulho de drone. Pior que é barulho de drone mesmo. Escuta aí. É barulho de drone, velho. Caraca. Porra. Eu tava procurando que barulho esse carro faz. Realmente é barulho de drone. Ih, rapaz. E aí, PH? Olha o drone aqui, ó. Motor de drone. Boa, boa. Motor de drone. Bora. Se bater em alguma coisa aqui, vai ter que repetir a corrida. Ih! Segura, segura o bicho. Pronto, terminamos. Vamos fazer corrida online agora? Vamos entrar aqui? Vamos lá, vamos lá. Pode tunar a bomba, né? Eu deixei o meu full manobra. Não sei se vai dar bom, não. Vai pra lá, boot. Pera aí, meu nobre. Vamos ver se o manobra é melhor. Ai, caramba. O do Marcel tá velocidade.
Eu acho que é melhor manobra, hein? Acho que é melhor manobra. Mesmo assim, né? Tá parecendo um pedaço de madeira. Eu vou compartilhar a tunagem na hora que eu terminar aqui. Bora. Parece um Escort, né? Isso aqui é um Mustang? Diferente esse carro. Lento. Eu ativei os beats. Manda beats aí pra testar. A frente dele é de Monza? Ah, é de Monza, né? Eu não achei ele muito bonito, não, velho. Ai, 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 ai. Bora. Vire. Vire. Só ir embora agora. É, não recebemos um Mustang da... Eu não sei, é... Mustang, acho que... Eu não manjo muito de Mustang, não. Mas eu acho legal. Meu negócio... Eu gosto muito da Porsche, né? Gosto muito da Porsche. Param, pam, param, param, pam. Bora, meu filho. É a última volta, né? Ainda bem, porque esse carro é lento pra caramba. Parece uma tartaruguinha. Como é que é a interna dele? Ó, tem um cavalinho ali. O Mustang. Painel esverdeado. E aí, painel esverdeado? Legal, legal. Vamos embora. O aerofólio horroroso ficou lá atrás. Eu tô contando os dias pro novo Motorsport pra gente se livrar desse aerofólio horroroso. Ei, vamos fazer agora aqui o Forza Tom. Adquira e pilote, obtenha um Ford Bronco. Tá compartilhada a tunagem do Bronco. Quem não sabe baixar a tunagem, é só olhar na descrição do vídeo a lista de dicas aí, tá bom? Qual o próximo aqui, meu nobre? Vença a trilha de Barja. Aqui, ó, a trilha de Barja de Califórnia. A gente tem que vencer uma corrida aqui. Vamos lá, vamos vencer essa corrida aqui, ó. Espero que não seja grande esse não sei o que de Barja aqui. Ó o Bronco roxo. O Bronco da Barbie. Vamos, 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 vamos. A tunagem do Bronco tá compartilhada, hein? Podia ter 20 lab, né? Pra fazer rápido isso aqui. Igual era no Horizon 4. Mas essa pista aqui, até que ela não é grande, não. Ela é de boa. Podia ser qualquer pista de rally, né? Vença qualquer corrida de rally. Bora, bora.
Vem carro é classe A, né? Ele é rápido. Opa, quase. 40%. Nossa, mano, essa foi cagada. Essa foi cagada. Esse carro é bom, viu? Sessenta por cento, vamos lá. Já tô vendo a linha de chegada no minimapa. Ai, caramba. Caramba. Boa, Bronco. Agora só acho que tem que vencer outra corrida também, né? Eu dei uma espiada lá, parece que tem que vencer mais uma. São duas corridas. Não essa aqui, é outra. Vamos lá buscar outra. Agora é o que, meu nobre? Vença qualquer evento de cross country. Ah, beleza. É qualquer evento. Essa corrida de circuito aqui é bem pequena, a gente pode customizar ela. Bora entrar aqui no evento, solo. Vai aqui, ó, criar projeto. Com o carro selecionado, clica no evento. A classe dele é classe A. Vai em configuração, coloca nível turista, apenas uma volta. Tá na classe A, confirma, publicar. Entra no evento. Já tinha um pronto aqui, né? Bora aqui, ó, entrar nesse evento aqui. Vamos ver de qual que é. É rapidão essa pista aqui. Aí o próximo eu acho que a gente tem que fazer uma... qualquer desbravador. Tem um desbravador ali que é fácil. É, lembrando, tem que se inscrever aí. Quem não é inscrito, lista de dicas na descrição. Bora. Vou atualizar a lista de dicas, né? Vou trazer mais dicas e vou colocar na playlist. Essa playlist tá muito boa de dicas. Eu tenho que fazer ela do Forza 7 depois. Ficou muito legal. Bora, bichão. Aí, ó, rapidão essa pista. Ela não dá nem um minuto direito, né? Não dá nem um minuto. 40, 50 segundos essa pista aqui. É só customizar e fazer. Pronto, acabou. Agora a gente tem que fazer 3 estrelas em qualquer desbravador. Esse desbravador aqui, ó, Mal País, é isso, né? Ele é muito fácil, vamos fazer ele. Esse aqui é de boa pra fazer 3 estrelas, hein? Esse aqui é de boa na lagoa. Vamos lá. Pega aqui, ó, pega aqui do lado aqui, ó. Já quebra de lado. Já quebra de lado. Vai, vai. Vai, Bronco. Vai, Bronco. Eu acho que dá pra pegar 3 estrelas. Eu acho que deu pra pegar 3 estrelas, hein? Beleza, conseguimos, meu nobre. Pegamos aqui o Ford do Ali, da Hot Wheels. Terminamos o evento sazonal. Lista de dicas na descrição. Quem for comprar overclock, usa meu cupom que tá na descrição também. Conheça o produto.